aí, Rogue? Como é que é? Aprende a se virar na vida, resolve suas merdas. O Nash já era, menos um tropeço. Gostou? E o lance dos roceis? O Nash não vai entregar. Mas, se pedir com jeitinho, talvez eu quebre teu galho. Eu já peguei a minha parte, querida. Mas valeu a consideração. Só espero que não tenham esquecido do trato enquanto estavam lá atrás de vingança. Lasqueira! E aí, satisfeita agora? Um cadiquinho, talvez. Vamos picar a mula. Essa Rogue é uma filha da puta de carteirinha. Acho que ela perdeu a noção. Ela já foi gentil algum dia? Nunca. É, mas também não é o outro extremo. Acho que ela precisa de um choque de realidade. Fala, boss. Tô com troço. Não, os rápido não. Vamos lá, bora se encontrar. Motel Sunset. Eu sei que você não tá de bobiça. Tá lá, eu sei. Tá, marquei nossa reunião. Vamos fazer a negociação e resolver o lance do Helm. Bom? Os vocês não vão bancar os engraçadinhos? Não é a primeira vez que eu dirijo pra eles? Eles não mijam fora do pinico. Eles sabem onde o calo dói. Dão valor. Motel Sunset? Que lugar é esse? Um esconderijo. Não muito longe daqui. Acho que vai ser legal. Estão aqui. Já que eu falo. Acha que vai dar treta? Não. Quer dizer, acho que não. Boss? Panam! E o Nash? O cara não tá querendo atender o telefone, pô. Eu não ia ficar ligando pra ele. É perda de tempo. Você é marrenta, hein? E essa figura? Veio de brinde? Tô aqui pra te manter na linha. Eita! A figura é mais atrevida que o Nash, hein? Só espera um pouco. Gostei dela. Toma aí. Bagulho de primeira. Ah... Tranquilo? Fica de olho na tua conta. Daqui a pouco ela vai estar recheadinha. Foi um prazer. Mas vai ser a Rogue que vai me pagar, né? Você é de boa. Acho que merecia uma gorjeta. Vamos dar o Delta. Pô, belezinha. Bora tomar uma talagada.
Os Raven se fuderam, os Ruaseis estão felizes. Um belo dia pra Panam Palmer. O dia não acabou. Ainda dá tempo de você atazanar comigo. E aí, Noah? Opa! Negócios ou amigos à vista? Chuta alto, balandro. Tá tudo bom com você? Aqueles palhaços ainda tá na área? Os Raifens? Nada. Tá bem tranquilo. Eles vão voltar com certeza, mas aqui já foi pior. O que vocês vão querer? Rosers, dose dupla. O pacote pros ruas. O que tinha nele? Você não bisoiou? Baloperidol. Droga do ciberpsicopata de plantão. Eles botam pra rolo? É. Eles têm uns trato. Com clandes clínica, medicânico. Bom, essa é pro teu tortão. Agradecida por tudo. Passa. Desce mais uma aqui. É nóis, Noah. Saúde. Se precisar de alguma coisa, é só chamar. E os Ravens? Assunto encerrado? Meu cu. Esse Chive é igual Sarna. Não sai de jeito nenhum. Agora estamos na entre safra. Vai levar um tempinho até sacudir a poeira. Os Aldecaldos, tu acha que tu vai voltar um dia? Não agora, claro, mas algum dia? Não sei, não. É que olha só, fora do clã eu não tenho ninguém. Caceta, nem conheço outra vida. E por outro? Sem meu clã, eu sou quem? E quem eu ia acabar sendo ficando na Night City? Também tive que sair do meu clã. Ah, é. Pois é. Família Bakken, né? Uhum. Aí vim pra Night City. Vi uma chance, aproveitei. E aí? E perdi tudo que eu tinha. Porra! Bom ouvir isso. Vamos mudar o rumo dessa prosa. Tá bom? Tá na hora de ver as minhas coisas, então. Qual é o plano pro Helman? Bolei um plano, um rascunho. Mas tem que descansar as ideias pra matutar. Depois nós proseia sobre os detalhes. Acho melhor alugar um quartinho pra nós e ficar por essas bandas. Nós resolve pra lá de meia-noite. Daí fica mais difícil de avistar. Tá bom? E se a gente ficar num quarto só? Uhum. O Noah tem quarto com duas camas. Já economiza uns cobre. Não era o que eu tava pensando. Pois é. Só tô feliz que eu te conheci. Daí achei... Esquenta com isso, não. Também tô feliz. O dia foi osso. Mesmo assim, demos conta. E amanhã vai dar bom também. Era o que eu queria ouvir. É nóis? Uhum. É sim. Noah, vamos precisar de um quarto. Duas camas. Até amanhã. Vou tentar tirar um ronco. Os melhores cozinheiros do universo.
Se você quer sentir o gostinho do paraíso, não espere nem mais um segundo. Envie espaço para 7299 agora mesmo. O Palácio de Cristal. Sinta-se vivo no espaço sepulcral.
Boa noite. Uhum. Meu nome é Dalton Smith. Eu sempre vou umas coisas, posso passar uns trabalhos pra vocês se quiser. Agora dá pra falar. Manda. Tu anda com qual nação, Dakota? Os Aldecaldo. Mas eu pulei fora disso já. Meu nome é V. Já fui dos Backers. Foi, no passado, né? E agora? Não sou mais. Então tá, Diacho. Nós conversa, vê? Posso ajudar? Pode não. Já tô acabando. Os Raffin deixaram ele que nem um ninho de rato. Você dormiu bem? Deu pro gasto. E tu? Descansou um pouco? Acho que você teve pesadelo. Até deu uns gritos. Sério? Preocupa não. Tô acostumada com essas coisas. Quando o Mitch e o Scorpio voltaram da guerra, era a noite todinha se contorcendo. E essa parada aí durou meses.
Seja o que for, vai passar. Uhum. Espero eu. Teve alguma ideia? Pro Hellman, tá ligada? Agora que você perguntou, é que sim. Presta atenção. Beleza, conta aí. Nós é a chave. O alicate é o VA. E a chave de fenda é onde o VA deve enterrar o bico. Pesque aí que você tá querendo saber como nós vai chegar no VA. Com a tua metralhadora. Minha arma vai servir de outro jeito. Esse calibre não dá nem pro gasto na fuselagem de um bichão desses aí. Tem outro jeito. Aqui. A abraçadeira é nossa solução. Uma central de onda SAT. E por que derrubar o VA lá? Bem naquele ponto. Porque assim que tiver no chão, nós vai ter que achar ele e pegar teu alvo. Rápido e rasteiro. E a gente tá falando do deserto da Califórnia, cuspido e escarrado. Reto, seco, sem vivalma. Melzinho na chupeta. Peraí, outra vez. A chave é o carro, né? Uhum. O cortador é o VA. A chave de fenda é onde o VA deve cair. E a abraçadeira é a central de onda SAT, ou seja, a rede que nós vai usar pra derrubar o VA. Central? Peraí, tu quer usar um PEN? Na mosca. Mas como? A gente não gera esse tipo de pulso quando quer. Você quer apostar quanto? Nós dirige até o acumulador da central, desliga os controles e dá o delta logo em seguida. Assim que o VA estiver no papo, nós dispara um turbo pulso eletromagnético. Isso vai fritar o sistema então, dele. Então, comandos, navegação... Comunicação. A porra toda vai pro caralho. Nem o Tinhoso salva eles. Tu não tá viajando, não? Não dá pra gente saber se o VA vai sobrevoar a estação. Claro que não dá. Mas nós não precisa. Você vai ver. Vai ser um cambalacho. Mas você não vai se arrepender. Tá tudo certinho aqui na caixola. Lembra só, preciso do Hellman vivo, respirando. Tenta não desintegrar o VA, pode ser? Eu sei, mas eu diria que esse teu cabra aí tinha era que rodar. Tive até uma ideia. E se funfar, vai ser uma aterrissagem intensa. Partiu, corações a mil. Mas, entra aí, tá frio. De quem é essa central? Do governo ou Corp? E tem diferença? Quem você acha que manda no governo? Só queria saber em quem a gente vai dar aquela comida de rabo. Vê, dá uma olhada. É simples. Tudo que você tá vendo é de alguma corporação. Tu gosta de fuder os Corps, né? De onde você tirou isso? Oh, peraí. Esquece isso. A Rogue, o Nash, os Ravens... Cuidado onde você pisa, Vê. Tu gosta de botar no cu de geral. Então que bom que eu tô do teu lado, né não? Uhum. Mas mudando totalmente de assunto, a coisa mais bizonha que tu já contrabandeou. Valendo! Porque eu já tive que carregar uma iguana orgânica. Tá de sacanagem? Viva? Vivinha. Botaram o bicho pra dormir e colocaram numa bolsa térmica. Sei lá por quê, mas cara, que grana preta eu ganhei. Tua vez. Você supera essa? O diretor financeiro da Calcaça. Acho que empatou. Morto. No porta-malas. É, tu venceu. A gente tá quase na represa. Só uma paradinha aqui. Vamos calibrar o C com a torre. Aqui. Quero que você possa usar a arma. Pra aumentar a nossa chance. Conecta aqui. A gente tem que perder tempo com isso? Tem. A não ser que você já tenha usado uma dessas sem ajuda. Em movimento. Tomando bala de tudo quanto é lado. E ainda acertando as coisas tudo. Mas não sei porquê. Eu acho que não é o caso. Então acerta que dói menos. E conecta. Como eu conecto? Conexão pessoal? E de que outro jeito? Só fica de olho no plug. Dá uma balangadinha que funfa. Conectei. Peraí. Diagnóstico primeiro. Fica dando erro. Estranho. Deixa eu dar um jeitinho.
E agora, Panam, eis o Johnny. Do meio da caralha do nada. Bom trabalho, Vê. Deixa eu falar, acho que teu implante tá com vírus. O do teu cabeção. Panam, eu tenho um bioprocessador na minha cabeça que opera sozinho. Talvez seu diagnóstico tenha sinalizado ele. Uhum, sei. Mas nenhuma informação vai vazar dele pela conexão pessoal. A missão tá segura. Vou confiar que você não vai cagar tudo. Tá, vamos ver no que vai dar. Você tá vendo aquele monte de lixo? Dá uma rasgada nele. Eu cuido da calibragem. Bom, próximo alvo. Um tiro. Tá, só mais uma. Rajada maior. Maravilha. Acho que acabamos. Até que não foi tão ruim, né? A calibragem tá ótima, mas seria legal atualizar seu software. Scanner, controles, deve ter pra lá de 20 anos, por baixo. Tem tecnologia melhor na liquidação dos brechós lá de Kabuki. Posso te ajudar com isso, se quiser. Que beleza. O importante é que o trem tá funfando. Então, cadê essa central? Você já vai ver. Tô sabendo de um lugar. Vamos ter uma vista boa de lá. Só quero saber se a área tá segura. Sabotar uma central corp, roubar um transporte corp, sequestrar um figurão corp. Tu só gosta de dizer corp ou essa história tem uma moral? Quer saber? Tu tá começando a me lembrar de eu há 50 anos. Menos o carisma e a rola enorme. Talvez a gente consiga se entender. Talvez tenha alguma coisa aí. O que rolou com a gente causou algum efeito. Tu parece mais comigo do que pensa, hein? Você vai ver. O mesmo vale pra você. Acho que você tá ficando mais parecido comigo. Ah, sai fora. Tudo parece limpo. A área parece deserta. Não vejo nenhuma patrulha. O troção é a unidade de coleta. E você tá vendo as antenas? Elas coletam micro-onda magnética dos satélites em órbita. Daí são convertidas em energia elétrica. As antenas vão até o fim da interestadual. Se a gente gerar uma reação em cadeia lá na unidade de coleta... Cada antena vai emitir uma rajada gigante de PEN. Enquanto nosso passarinho voa direto pra nossa rede. Nós só precisamos emitir o pulso na hora certa. Então, simbora. Quando nós chegar na estação, você sobrecarrega o sistema. Vou instalar um circuito pro detonador. Por que não começar pelos transformadores? Botar pra fuder nas tensões relativas. Aí o resto deve ir mais rápido. A ideia não é ruim. É só que... Tá, tô sabendo, os conversores. Mas acho que vão ser tranquilos. Vou só subir tudo até a puta que pariu. Tamo pensando igual. Tá, e agora? Nós espero, ué. Temos que sincronizar nossa chegada com o plano de voo do VA. Fechou. Bacana. Vambora. Já fez alguma coisa parecida? Abater um VA? Sozinha? Nunca. Mas por quê? Pensei que você já tinha feito alguma coisa assim com o teu clã. Não. Uma vez nós resgatou um irmão de um comboio. Mas isso aqui, que nós estamos fazendo agora, o risco é muito maior. Tu não tem saudade? Do quê? De uns trabalhos assim? Do clã. De ter uma família? Eu que te pergunto. Como você se sente assim, só? É, às vezes eu penso como seria a vida lá com o clã. E aí? E o preço é sempre alto pra caralho. Acho que tô sabendo.
Então tá, nós vamos estar lá daqui a pouco. Não vou repetir. Nós entra de carro, chega estraçalhando o sistema e rala a peita de lá. Segura a onda, o bagulho vai sacudir. Te prepara. Beleza, tudo certo. Drones! Eu cuido deles. Cuida logo, eu vou acertar nós. Belezinha. Acabou? Uhum, nós só tem que chispar. Encontra os controles. Vou conectar o detonador. Anda, vê! Bora dar o fora daqui, antes que a Lumiano fique nós. Vê, cai fora dessa porra antes que dê merda no chip. Valeu pela dica. Tava até tentando em fazer um piquenique, deitar um pouquinho, pegar um bronze. É sério. Cuidado. Da próxima, pode... Johnny! Ai, minha rola! Relaxa. Tô tranquilo. Só mete o Delta, caralho! Não foi lá um trabalho limpinho, mas no final lacrou. E o detonador? Tá funcionando? Sim, tá funfando. E eu nem vi o sinal falhar. Nós só precisa se afastar o bastante pro impulso não explodir nós também. Aquele penhasco. Vamos pra lá. Nós vai ter uma boa visão das antenas. Aí é só esperar. Tá bom. Olha aqui. Sempre quis apertar o botãozão vermelho em alguma coisa assim. E quando é a hora? Se preocupa não, tô de olho. Você espera só o meu sinal e aí dispara o pulso. Não vão nem saber de onde tomaram. Aliás... Hum? Já nós vai derrubar do céu um patrimônio de milhões de edinhos da Kang Tao. E como é que você se sente? Explodiu umas coisas, bem que o médico receitou. Palavras docinhas feito mel. Tô vendo. O quê? Suave na nave. O ruído da cidade, vozes, os cheiros, foi tudo pro caralho. Que delícia, cara. O vento só amplifica. Eu tinha esquecido que o silêncio existe. Uhum. Apesar de que o cheiro não. E os coiotes, pô, difícil não notar. Pensei que fosse o purificador de ar do seu Thornton. Haha, toma no teu cu. Melhor você se concentrar no VA. Abre o zóio. Lá vem! De Pacífica! Tá bom, te prepara. Um segundinho só. Mais um cadinho. Só vai! Cabum! Eita, carai! Carai, que merda! O que tá acontecendo? Mas que certeiro! Os motores não desligaram. Porra! Eles estão se mandando! Se mandando, carai! A gente tem que ir atrás deles. Aguenta aí!
Panam, o que, que tu tá aprontando? Só temporário. Você acha que aguenta? Claro, eu sobrevivo. Relaxa. Alô? Cadê você? Alô? Continua agora... transmitindo num canal aberto, só pro caso de não terem visto você de primeira. Meu cu que brilha. Tem alguma coisa errada. Você ouviu esses tiros? Vê, alguma coisa aconteceu com eles. Vamos ver. Tô vendo os destroços, mas nada do Scorpion, nem do Mitch. Parece que já era. Caceta! Ei. Vê, conecta com o drone. Vamos vasculhar a área. Nós temos que ver qual é a situação. A gente não vira alvo? Vou ativar o mascaramento. Scanners desligados. Tão cego. Simbora. Tu tem contato visual? Uhum. Vê, se pegar os Aldecaldo, se estão com o Mitch e o Scorpion, não consigo... Não dá! Eu sei, eu sei. Conectou. Tô no controle. Não. Eu sinto muito. São do seu clã? Aldecaldo. Sim. Estão mortos. Mitch, ele tá vivo. Estão com eles. Ah, não. Não. Eu sinto muito. São do seu clã? Aldecaldo. Sim. Estão mortos. Tudinho. Vê se eles... Relaxa. Eles prepararam o lançador. Vão virar poeira se a gente chegar perto demais. Não dá pra se livrar? Pode ser. Mas primeiro temos que chegar lá.
Se não fosse aqueles carai de falha, teria avisado eles. Tudo minha culpa. Porque, carai, eles estavam seguindo um VA! Uma santa! Escuta, a gente viu o Meat. Devem bem estar com o Scorpion também. Relaxa que a gente encontra e ajuda eles. Isso se ainda tiverem vivo. Eles estão vivos. Vai dar tudo certo. Se chegar perto do lançador, ele fode com nós. Tá, o plano é o seguinte. Você fica no carro, eu... Não, pera lá. Eu vou com você. Eles são gente minha. Panam, eu não queria te contar, não, mas tu tá machucada. Espera no carro, eu vou tentar desativar o lançador. Eu? Tá bom. Mas tô com o rifle do Meat. Vou tentar te dar cobertura. Que deu, não sei? Boa ideia. Simbora. Eles vão beber pinga com capiroto. Perigo!
estrada tá limpa. Tô chegando pro pátio. Abre a porta. Eu cubro você. Agora! Se afasta! Pra trás! Largando as armas, senão eu atiro! Vou repetir. Calma aí, calma aí. Largando as armas. Ainda dá pra agora. Todo mundo sair vivo dentro. A gente chamou reforço! Minha caceta! Última chance. Vocês não têm que morrer hoje. Bora conversar. Por que acreditar em você? Badan! Cala a boca! A treta não é com vocês. Solta ele e me diz onde está seu passageiro. Eu não sei pra onde levaram ele. Eita, parece. Duvido é o Sabe ou não quer dizer? Deixa eu ligar o rádio. Chama a unidade, daí a gente conversa. Panam, você tá ligado no cowboy, cala né? Cala a boca! Meu cu! Panam! O Zeta. Você tá bem? Foi só uns arranhão. Seus mocorongos do caralho! Você foi atingida? Fica firme, mulher, vou te costurar. Não é nada, não. Bora. Nós não conseguimos sair, Panam. Eles se juntaram muito rápido, atirando foguete e os carai. Perdi todo mundo. Todo mundo? O Scorpion, ele tá aqui? Mitch? Mitch! Ele tá bem, né? Panam, foi mal. Não cheguei a tempo. Não! Não! Tem certeza? Não, ele... Aquele piloto não precisava morrer. Ele estava quase cedendo. Ele estava armado, quase em pânico. Podia ter feito merda. Até ele estava apavorado. Só queria ouvir que tinha uma chance de sair dessa vivo. Se poupa, vê. Eu não ia arriscar a vida de um amigo. O único que ainda tenho. Queria saber o que você ia fazer no meu lugar. Não adianta discutir. Ainda tem coisa para fazer. Concordo. Para que ir direto pro VA? Não percebeu as marcações? Nós sabia que ia cair o VA. Nós não sabia que era da Kang Tao. Achei que eles precisavam de ajuda. Podia rolar uns bagulho pra gente. Nós estava pra lá de errado. Tudo bem? Precisa de alguma coisa? Meus filhos vão ter paz graças a você. Sinto muito pelo seu povo, mas tenho que ir nessa. Preciso do homem que estava nesse VA. Vocês sabem de alguma coisa? Viram algo? Levaram ele junto. Nos nossos carros. Pra onde? Oeste. Unidade pequena. A turma do seu passageiro. Devem estar tentando chamar a base. Então foi vocês que acertou eles com aquele penso? Aham. A gente tentou avisar, mas não tinha conexão. Vocês levou seus carros. Dá pra nós seguir as marcas do pneu. Vou atrás deles. Fica com o Mitch, eu vou ficar bem. Vou com você. Prometi que ia ajudar. Além do quê? Aqueles desgraçados mataram o Scorpio. Vou assombrar os porcos. Nem proseia com ela, vê. Não adianta. Vão. Vou chamar a minha renca. Nós cuida disso aqui. Vamos deixar minha caranga aqui. Por precaução. Toma cuidado com a arma que ela emperra. A gente vai de moto. Aí eu boto fé. A Kang Tao perdeu contato com a V. Mas já devem estar procurando. Vamos no Corey. Mas Panam... Que é? Você vai voltar lá pra pegar ela, né? Prometo. Vamos arredar, antes que mandem um resgate. O Scorpion e o resto... Olha, eu sei como você se sente. Sério mesmo. Vou te ajudar a acertar as contas com a Kang Tao. Vou destruir eles, vê. Não sobra um. Você tem algum problema com isso? Não, e tu sabe muito bem. Aqui é parceria. Até o fim nessa porra. Você quer saber? Vê, você é gente fina. Me ajudou com o Nash, me ajudou com o Mitch. Na minha cachola, tô lhe devendo uma. Eu vou encontrar esse seu Helma. Então é isso? Tu só tá pagando suas dívidas? Não. Um nômade sempre ajuda o outro. Ah, então agora a gente é família? Aí eu gosto. Vambora. Tomara que não tenham ido longe. É o que vamos ver. As marcas de pneu começam aqui. Vamos seguir elas.